Bom, nosso tempo precisava jogar bola para as pessoas que devem estar querendo fazer várias perguntas, mas antes a gente podia, tinha que falar um pouco também sobre o seu trabalho como tradutor, né? E só para pegar essa bola rapidamente, tem uma pergunta aqui do Omar Cury. Augusto, o seu trabalho com tradução de poesia é, continua, diário? Diário? Bom, não diria que é diário, porque tradução é difícil, né? Não é fácil de fazer. Esse tipo de tradução que a gente, de tradução que a gente pretende fazer, que é um tipo de tradução criativa, que exige também muito do artista. Mas eu apenas, o que eu posso dizer é o seguinte, que eu gosto mais de traduzir do que fazer poesia. Aliás, eu gosto mais de ler do que traduzir. Para mim, e muito, para muitos autores, a coisa mais aprazível, mais agradável é ler, em primeiro lugar, se tratando de poesia, ou ouvir, se tratando de música, ou ver, se tratar de um quadro, uma escultura. Mas, como poeta, o meu maior prazer é ler poesia. Em segundo lugar, vem a tradução. Quer dizer, na verdade, se alguém for se ocupar do meu trabalho, perceberá que 3/4 do meu trabalho é de tradutor. Da minha produção poética, eu reservo 1/3 ou 1/4 para a minha própria poesia. Mas poesia é uma coisa que te empenha muito, mas é uma coisa sofrida, de um certo. Não sinto o prazer que eu sinto quando eu estou traduzindo, que eu estou geralmente em contato com alguém a quem eu admiro muito, quero me chegar aquele poema, porque numa tradução artística, você faz uma espécie de abordagem quase que molecular do poema, você é obrigado a ver quase que palavra por palavra, como aquilo se combina. Então é todo um prazer que, na verdade, ainda reflete o maior prazer da leitura. Poesia é uma contingência, é um acidente de percurso. Você está envolvido com aquilo, você às vezes tem vontade de tentar fazer alguma coisa, mas não é a coisa que me interessa mais, não. Eu realmente me interesso muito mais pela tradução. Agora, não faço todo dia, não, porque não é fácil também. É interessante que você também não faz traduções encomendadas, né? Normalmente. Para traduzir, eu preciso estar apaixonado, né? Eu preciso gostar muito da coisa, senão eu não vou traduzir. Isso é também um reflexo do meu prazer de leitura. Eu traduzo aquilo que me apaixona, que tem uma proximidade, uma imantação, né? Que me faz me fixar naquela coisa. É como a própria escritura. Eu só escrevo sobre autores de que eu gosto. Para mim, essa crítica de tipo negativo não está no meu horizonte de escritor. Quer dizer, se eu não gosto de uma coisa, eu fico quieto, eu não vou. Eu ganhei uma certa fama de polêmico, mas uma fama injusta. Eu me considero uma pessoa bem, vamos dizer assim, tranquila. O que eu fiz apenas foi responder. Quando eu sentia que uma crítica de alguma pessoa de importância para mim tinha uma conotação ética negativa, eu entrava no campo e respondia, porque eu achava que tinha que também dar um chega para lá num tipo de atitude que eu considerava injusta e às vezes até maldosa. Muita gente assim, né? Mas eu não escrevo sobre coisas que eu não gosto, só escrevo sobre coisas que eu gosto especialmente e só traduzo aquilo que eu amo. Bom, bueno. Você tinha trazido também algumas coisas para mostrar, mas acho que talvez seja mais interessante. Olha, tinha tanta coisa, mas o que eu trouxe aqui, que eu queria mostrar, não é um poema meu, é um poema do Décio Pinhatari. O Décio, para mim, é talvez o melhor Fabro da minha geração, talvez o poeta, digamos assim, um inventor de inventores. E, embora ele nem sempre seja muito citado, hoje preferem citar muitos os irmãos Campos, sempre os irmãos Campos. Eu já disse várias vezes, chega de Campos Brothers, vamos falar do Décio, a poesia brasileira precisa do Décio Pinhatari para dar uma, para evoluir mais, porque a poesia dele é não só a concreta, mas a pré-concreta e a pós-concreta é muito sofisticada, está em alturas
que mereceriam uma atenção maior da parte dos leitores amantes de poesia. Mas o Décio, em 85, ele escreveu um poema que eu considero muito importante e que hoje deveria ser considerado na discussão da própria poesia concreta. Não é isso? Porque há uma tendência muito grande, geral, não só nacional, até internacional, por falta de informação, de considerar a poesia concreta apenas naquele período que nós chamamos de ortodoxo, não? Que é o período que vai mais ou menos de 56 até 60, mais ou menos. Se vocês forem observar nossas antologias de poesia, ou nossas coletâneas mais ou menos completas de poemas, Poesia, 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 do Décio, Xadrez de Estrelas, do Haroldo, e o meu Viva Vaia, se vocês forem realmente analisar tudo, vocês verão que a poesia concreta, tal como ela é conhecida internacionalmente, se resume em cada uma das antologias em meia dúzia, 10 poemas. O resto tem que ver, naturalmente, com poesia concreta, com poesia visual, mas são experiências muito diversas. Então, o Décio, para acabar um pouco com esse tipo de mal-entendido em torno da poesia concreta, ou talvez por outras razões, ele fez esse poema que ele chamou de Interessere. Interessere, que é uma palavra que parece latina, mas na verdade não existe em latim, é uma invenção dele. Não é? Inter, esse, em latim ser, né? Essere dá a impressão de uma forma verbal. Talvez eu já estive olhando na internet, parece que existe essa palavra. Não sei se com essa pronúncia, em norueguês ou dinamarquês, mas o fato é que ele inventou isso na cabeça dele com essa aparência de um falso latim, né? Interessa. Então o poema diz assim: na vida interessa o que não é vida. Na morte interessa o que não é morte. Na arte interessa o que não é arte. Na ciência interessa o que não é ciência. Na prosa interessa o que não é prosa. Na poesia interessa o que não é poesia. Na pedra interessa o que não é pedra. No corpo interessa o que não é corpo. Na alma interessa o que não é alma. Na história interessa o que não é história. Na natureza interessa o que não é natureza. No sexo interessa o que não é sexo. O amor, que de resto pode ser abominável. No homem interessa o que não é homem. Na mulher interessa o que não é mulher. No animal interessa o que não é animal. Na arquitetura, o que interessa o que não é arquitetura. Na flor, interessa o que não é flor. Em Joyce, interessa o que não é Joyce. No concretismo, interessa o que não é concretismo. No paradigma, interessa o que não é paradigma. No sintagma, interessa o que não é sintagma. Na política, interessa o que não é política. Em tudo, interessa o que não é tudo. No signo, interessa o que não é signo. Em nada, interessa o que não é nada. Interessa-lhe. Palmas para o Décio. Décio Pianta. Bom, o microfone está aberto para perguntas. Temos 23 minutos para dialogar. Aproveita. Alto, né? A gente está falando sobre a natureza da poesia. O Pasolini, o Pedro Paulo Pasolini, falava sobre um cinema de poesia, composição, cinema de prosa e tal. Eu queria que você falasse um pouco da importância do cinema na sua obra e as relações entre cinema e poesia em geral. Se a gente pode, se ele está falando de cinema de poesia, a gente pode falar de uma poesia de cinema, né? Uma fanopeia, né? Como o Paulo falava. Sem dúvida, o cinema
entrou nas entranhas do homem moderno, né? Todos nós passamos pelo cinema como uma influência enorme na nossa visão de mundo, né? Na própria ficcionalidade visual do cinema, ela influenciou, eu acho que toda a arte contemporânea, né? Especificamente no caso da nossa poesia, eu creio que uma importância muito grande foi a do Eisenstein, né? A teoria da montagem, não é? Traduzida nos filmes principais dele, que nós vimos muito cedo, porque nos anos 50 o Museu de Arte Moderna criou uma cinemateca, e nessa cinemateca a gente via especialmente esses poemas da vanguarda do início do século XX, não é? Então, o expressionismo alemão, os filmes do Eisenstein, todos a gente viu lá, não é? Outubro, Coraçado Potiomkin, os Greve, todas as obras dele, mas as obras do cinema francês, René Clair, não é? Então, esse cinema, no cinema ainda mais, um cinema muito poético, não é? Um cinema mais experimental, diferente do cinema enquanto entretenimento, não é? Que também tem seus grandes valores, mas esse é um cinema mais especificamente poético, né? Esse cinema de vanguarda, cinema de tipo experimental, nós vimos muito disso e nos influenciou muito a todos, né? Naturalmente acredito que o cinema experimental, um cinema como faz hoje, por exemplo, o Carlos Adriano, não é? É um cinema muito especial, que interessa ainda um pouco mais do que o cinema mais de tipo entretenimento. Mesmo nesse, entretanto, filmes como do Hitchcock, filmes como um 2001 do Kubrick, não é? Outros filmes mais aproximados do cinema experimental, como os filmes do Godard, os filmes um filme como Marimbado, por exemplo, certamente todos esses filmes influenciaram muito a nós mesmos. E especialmente, eu estava falando no Décio, especialmente ao Décio, porque o primeiro poema dele, O Carrossel, já vem investido de uma leitura, né, até por citações de cinema. Há muitos poemas dele que foram muito influenciados pelo cinema, e do nosso grupo, até houve o José Lino Grunewald, que foi um crítico especializado em cinema, né? Então, certamente essa relação é muito grande.